aí galera, beleza? Quem fala aqui é o Torres, e galera, eu tô aqui trazendo pra vocês mais um videozinho de Evolved, e dessa vez jogando com inscritos, beleza? Então desde já mando um salve aí pro Zé do Kill e pro KS King GG, são os dois inscritos meus que estão jogando comigo hoje, beleza? Então bora lá, vamos jogar. Vamos fazer uma coisinha massa aqui. Será que eu consigo roubar lá rapidão o buff desse cara? Ai, me ferrei. Meu Deus. What a lovely breeze. What a beautiful moon. Já vi que vai trollar já. Saiu a pau, cara. Tá chovendo pra caramba aqui, então se eu colocar uma música de fundo nessa play aqui é porque... É pra não ficar com som mesmo de chuva aí no fundo dessa nave. Beleza. Engraçado demais, cara. Tô aqui pra me divertir, nem tô aqui pra me estressar, então que se rale aí. Ativa a habilidade. Eu não vou voltar igual retardado aqui por nada, que eu nem sei onde é que... Na verdade, já sei sim. Eu imaginei que ele estivesse aqui, mas não estão na caída. Ah! Putz grila, velho. Vamos jogar mais recuado, que senão a parada vai ficar bruta aqui pro nosso lado. Repartiano. A ult tenebrosa. É sério que ela achou que ia me matar assim? Group up. Ah, cara, que mentira, velho. Your fort has been destroyed. Fall back. An enemy has been killed. Group. The moon rises. Fall back.
Boa. Peguei a bichola lá. Boa demais, time. Onde é que tu vai, Buffy? Beleza. A gente tá voltando pra partida agora. No meio um pouco do começo. Beleza, vamos ajudar aqui. Protect our nightshade. Our hero has been killed. An enemy has been killed. Double kill. My victory waxes and wanes. Our hero has been. Nossa, eu quase tomei na boga aqui, filha da mãe. Beleza, vamos voltar. Your team has destroyed a fort. Killing spree. Boa demais, hein? Is there anyone more? Attack enemies. Lunaria. Fall back. Dominating. Nossa senhora, o bicho tá levando de pinguim, velho. Nossa, roubei o kill do cara, eu acho. Só pode. Boa. Your team has destroyed a fort. Attacked enemy tower. Your team has destroyed a fort. Espera aí, deixa eu ver aqui. Group up. Beleza, vamos. Ah, que beleza. Me ferrei. Fall back. Unstoppable. Your fort has been destroyed. Simply stunning, no? An enemy has been killed. Our hero has been killed. Vaza, vaza. Fall back. Fall back. Bicho ficou lá, vai morrer? Ou não? Ou vai fugir? Morreu. Vamos ajudar aqui o pinguim. Pinguim. Boa. Mais um itemzinho. A build que eu tô usando aqui é uma build de tanque, tá, galera? Ui, não deu pra salvar, brother. Protect our tower. Protect our Lunaria. Simply stunning, no? Group. An enemy has been slain. Morreu, tio. An enemy has been slain. He never leaves my thoughts.
Beleza. Flower power. Talk enemies. Boa, pinguim. Essa build não é troll, tá, galera? Attack enemy tower. Joguei meio mal no começo mesmo. Protect our Nosferatu. Oh, droga, fiz cagada aqui. An enemy has boa. Beleza. Pra torre então, pô. Penguin e o tanque ali, que é os críticos. A ult da Lunária é xarope, hein, velho. Deu nem tempo ali pra bicho, cara. Não deu pra salvar o tanque. Meu Deus, que sorte foi essa. Fall back. Killing spree. Fall back. Boa, GG. Victory. Vamos ver como é que a gente ficou. /3, 10 assistência, cara. Bom pra caramba. E é isso, galera. Essa foi a partida jogando com os inscritos. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sapeca o like, que ajuda muito o canal. Fortalece muito o gostei de vocês. Se você não é inscrito no canal, ative o sininho pra receber notificação de todo o vídeo novo que eu venho postar no canal, beleza? E deixa nos comentários as sugestões de conteúdo, seu feedback desse vídeo, tá bom? Comenta aí alguma build louca que eu posso trazer aqui, alguma coisa bem diferente aí pra eu fazer. E, enfim, comenta aí, beleza? Se você quiser jogar no próximo vídeo aí, no Jogando com os Inscritos, deixa nos comentários aí que a gente combina de jogar, beleza? Eu pego o seu WhatsApp, a gente vê e a gente joga junto, beleza? E é isso, galera. Obrigadão mesmo. Tamo junto, é nóis. E falou!